Separei o role. Quem sabe a gente se esbarre algum role. Situações que só o tempo pode resolver. Só falar de nós, mas... Tem várias pernas, mas acho que não tem caminhada. Será mesmo que a sua vida é eterna se pá? Agora não entendi nada, eu vim pra te matar. Vou elevar, por isso mesmo que agora no improvisado eu sou maior caçador, tô desossando até invertebrado. Você é um caçador, nessa selva você se comove. E fala aqui do meu corre, e Patrícia me inspira desde 2009. Então pega a visão, na moral, a sua rima é do Paraguai. Pra você a casa cai, primeira vez que o rima é na Matisse, tava no saco do seu pai, menor. Suave, mas é bom lembrar, porque os antigos faz um ponto de partida pros novos embaçar. Não vai entender, nem te mostrar. Por isso mesmo que agora eu confronto, eu faço a minha caminhada parado. Quem dança break se mexe no mesmo ponto. Na moral, dança break, antes fosse, vou chegando. Instrumental, vai apanhar no footwork. Pega a visão, cê tá ligado que sua rima é desnecessária. Vou rimando na matéria primária, com inspiração, livro literária. E pra te mostrar por isso mesmo que o suco é detox, pra tirar a sua gordura, mano, não tinha instrumental, nós começamos no beatbox. Te quebrar, você não vai me quebrar. Eu vou chegando aqui no proceder. Tá se pagando, pago de cê não faz. Só se tivesse o Arte Beatbox e o Cauê. Pega a visão e aí, meu parceiro. Vou chegando, só pra te explicar. Cê não sabe fazer beatbox, rapá. Cê viu pra caralho, beatbox CH. É que eu aprendi seus caras a fazer. Por isso mesmo que beatear meu trabalho. É porque eu vi o Yuru Beatkong falando cada macaco no seu galho. Eu vim pra trampar. Será mesmo que eu vou fazer o beatbox? Não dá pra entender, mano. Eu vim pra te matar. Porque depois daqui eu vou gravar no rap box. Parceiro, nessa improvisação. Só que sua rima é desafinada pra caralho. Não adianta nem com a masterização. Então você pega essa visão. Vou chegando, gosto não se discute. Pisa fofinho, vou te chamar no feed pra você treinar no Fruit Loops. Quem gostou bate palma também, tá certo. Aê, gritado e pau, sua melhor rima não melhor amigo. Barulho para as rimas do Murrão. Barulhos para as rimas do Oeste. Nada tá agora, nada tá perdido também, certo? Tudo que vai! Aê, rima alto que a plateia tá pedindo pra rima alta aí, certo? Vocês vão acabar se complicando aí por causa disso aí, entendeu? Vamos ver. Experiência própria, rima alta, rima alta. Chama essa pra nós, nove. Pode ir pra. Tem que ser aquele da igreja que nós é só amor. Primeiro, segundo, terceiro round. Um salve para a massa da cultura underground. Primeiro, segundo, terceiro round. Um salve para a massa da cultura underground. Uou, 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 uou. Mata ele, caralho. Mata, caralho, que mata no rolê. No Bovep eu chego pesadão, sempre com maestria. Eu chego construindo, essa é minha filosofia. Você tá ligado, parceiro? Não tô iludido. Ganhou no ataque, também te amasso, não fico intimidado. Vamos ver, cê quer ser que nem eu e fazer o que eu fiz. Será mesmo, agora cê morreu, entorta o seu nariz. Cê falou mesmo que é Bovep, então olha a luz. Sem bateria eu canto até no blues. Cê canta até no blues, eu vou aqui no freestyle. Rimando é o feat do Oeste e o Ray Charles. Pega a visão, meu parceiro, aqui nós tumultua. Esse culto caiouro e minha vida é igual a sua. Silêncio. Silêncio, Nino, por isso que agora cê é pequenino. Cê quer cantar com o Ray Charles? Por isso mesmo, na simbiose. É mano, é Nina Simone nos Ozzy. Presta atenção, rimando cê é arrogante. Eu chego pesadão porque hoje eu tô na estudante. Eu vou rimando pequenininho, estilo avalanche. Inspire Freud porque nasci pra ser grande. Uou!
Freud. Então você é Freud e eu pato Apollo Creed. Por isso eu vou mostrar. Então é bom lembrar, porque o rock balboa põe em baobá. Baobá, aqui você tá iludido. Eu sou o Freud acelerando a rima Freud, seus ouvidos. De Chevrolet com agile não tem agilidade. Já cantou? Ou será que você é o doutor da mente? Por isso que agora você é o doente. É o Freud fudendo os ouvidos. Por isso agora eu sou o cérebro. Eu sou o Freud acabando com seu cérebro. E aí? Acabou, tá certo. Direita MC, levanta uma mão para Muhammad à direita. Vou só olhar uma mão. É ele? Aí família, levanta uma mão para quem nos tomar das rimas do Muhammad desse segundo round aqui. Conta aí, caixa. Já pediu muita conta. Esquerda de quem? É a sua esquerda? 33, família. Levanta uma mão pra quem gostou mais das rimas do Oeste, do segundo round. Levanta uma mão aí, família. É isso mesmo.